third place, from Finland, Anna Ojala. For third place, second place, Rosângela Leocádio from Brazil. Vice-campeã, Rosângela Leocádio do Brasil. And the winner from Brazil, Ariane Souza, campeã de Piu. Essa Ariane Souza, campeã de Piu. Here we have team everyone. Ariane Souza, first place. Rosângela Leocádio, second place. Ana Ojala, third place. Ana Alexia, fourth place. Only the athletes. E agora só primeira, segunda e terceira. Obrigado, Ana Alexia. One special pose from top three. E agora só a campeã, só ela, Ariane Souza. Obrigado, thank you, Ana Ojala, from Finland. Obrigado, Rosângela Leocádio, do Brasil. Vice-campeã e a terceira colocada. Uma força especial da Ariane Souza, a campeã, figure 1. Obrigado, Ariane Souza, parabéns, congratulations. Ariane Souza, do Brasil.